Bem-vindos a esta meditação. Pura energia positiva. Feche os seus olhos. Inspire pelo nariz e expire pela boca. Ar que entra pelo nariz, ar que sai pela boca. Este é o momento mais importante do seu dia. É o momento da sua conexão com seu ser interior, onde você encontra o seu verdadeiro eu, onde você encontra a força criadora do universo. A força criadora do universo encontra-se nos intervalos dos seus pensamentos. No momento que você consegue paralisar todos os pensamentos, este momento pode durar apenas alguns segundos, mas é poderosíssimo. Com o tempo, com prática, esses intervalos vão aumentando e também aumenta o seu poder de cocriar, de conquistar a vida dos seus sonhos. Foque agora na sua respiração, ar que entra pelo nariz, ar que sai pela boca. Use a sua respiração como uma âncora. Traz você para o presente momento, para o agora.
toda vez que pensamentos quiserem invadir a sua mente, com todo amor, carinho e aceitação, retome a sua atenção, a sua respiração. Escanear, a examinar o seu corpo, começando pela testa. Verifique se existe alguma tensão, musculatura do pescoço. Onde estiver tenso, relaxe e mande muita energia positiva para essa área. Energia positiva que está no oxigênio que você respira. Ar que entra pelo nariz. Cheque, examine como estão as suas costas, os músculos das suas costas. Barriga. Os braços. As mãos. Os glúteos, as pernas, os pés, os dedos. As mãos, os dedos dos pés. Concentre-se na sua respiração. Imagine-se agora flutuando e sendo levado pela pura energia positiva de Deus. Sendo levado a uma viagem pelo cosmos. Stay.
estrelas você enxerga? Planetas? A pura energia positiva de Deus quer lembrar você da infinita sabedoria que existe em volta de você, infinita sabedoria que criou tudo que existe, que mantém os planetas girando em suas órbitas. Quer que lembre que você é energia. Quer que você se lembre que tudo que existe é energia. Força quer falar para você. Medite diariamente para silenciar os seus pensamentos. E mergulhar na força que criou o universo. Quando você mergulha nesta força, você ganha toda a sabedoria necessária para viver a vida dos seus sonhos, você acende em você uma luz - a luz da sabedoria. Você se torna poderoso, guerreiro, destemido e vencedor. Segredo para conquistar todos os seus sonhos, todos os seus objetivos, está dentro do seu ser interior e você consegue enxergar esse seu ser interior e viver a sua verdade. O seu destino sem medo. Pois a força que criou o universo e que cria tudo o que existe fortalece você
protege você, guia você. Nesta viagem no cosmos, você e a pura energia positiva de Deus se conectaram novamente, pois você é pura energia positiva. Às vezes, o medo, a ansiedade faz com que você se desconecte dessa força. Mas você é essa força. Dessa viagem sua dentro do seu ser interior, dentro do infinito do cosmos. Você se renovou, você se restaurou. Cada célula do seu corpo vibra agora, pura energia positiva. E brilhando muita luz e sabedoria. Você sabe o seu propósito. Cada dia que passa, o seu propósito é mais claro, é mais evidente. Essa luz brilhando em você atrai para você mais pessoas como você, pessoas pura energia positiva de Deus. Pura energia positiva de Deus me traz agora de volta e você está pronto. Seja sempre a sua intenção se conectar com a força diariamente e ganhar mais e mais luz, mais e mais sabedoria, proteção. Namastê, gratidão de todo o meu coração.